Olá, a Secretaria Municipal de Gestão e Modernização Administrativa convocou 12 enfermeiros e técnicos em enfermagem para atuarem na prevenção do coronavírus. Os profissionais foram aprovados através de concurso público realizado no ano de 2017. Os convocados devem entrar em contato com a Coordenadoria de Atos e Recursos Humanos através do e-mail atosrh.smg@gmail.com. Ou então através do telefone 55, código de área 99154-2749. Os convocados têm até 15 dias para entregarem a documentação à administração municipal, no período das 8 da manhã ao meio-dia. O edital de convocação, documentos necessários e demais informações você pode ter acesso através do site da Prefeitura, o www.santamaria.rs.gov.br. TV Câmara, a tela da cidadania.